um raio de rico nesse carro. Ainda vou ter um rádio de rico. Esse rádio de pobre aqui é doido. Você põe o hino pra cantar e o bicho para. O CD riscado. Rapaz do céu, como é que faz um negócio desse, moço? Já não tinha mais saída. Já parou de novo. Pudesse voltar atrás. É fácil não. É fácil não. Pois a pessoa fala que ser rico não é bom. Ser rico é bom demais, tem tudo que quer. Ruim é ser pobre, tudo que não tem nada. Ser pobre é a pior coisa do mundo, misericórdia. Ah, meu filho. Tá cansado? Tá cansado, não vai. Você não pode, não profetiza essa derrota não, pois aquele que morreu por nós profetizar está disposto a fazer de ti profetizar riqueza, profetizar maravilha, saúde. Como é que a gente profetiza bem essa riqueza desse jeito? Oh, Deus do céu. Jesus, me dá um CD bom, isso aí. Um CD não, um DVD. Pedir coisa grande, pedir pouco te adorar de todo. Parou de novo. Oh, meu santo. Deus, eu te agradeço. Parou de novo. Oh, tá bem essa, viu? Como é que ele fica? Dai graça, Jesus, muita graça. Eita, lugarzinho bonito. Pra quem tem dinheiro, pra ficar aqui, ó, dando umas voltas aqui, não tem coisa melhor. Agora pra quem não tem, meu filho, tem que trabalhar, fazer o quê? A vida é assim. É uns trabalhando e outros passeando às tuas custas. Meu Deus, Senhor.
Falhou de novo, né? Ah, essas coisas de pobre é só Deus para dar graça. te adorar de todo meu Deus, eu te agradeço. Te agradeço. Forma que tem Só Jesus para dar graça. Coisa de pobre é duro. só. Meu Deus, pra explicar. É isso aí, pessoal. Deus é bom, viu? Se inscreva no nosso canal, Cícero a Construção. Tchau, obrigado.